Fala pessoal, tranquilo? Boa tarde para todos aí. Então pessoal, deixa eu falar pra vocês aí, ó. Se vocês gostarem do vídeo aí, se vocês curtiram o canal aí, se inscreva aí pessoal, fica à vontade, se inscreva, deixa sua mensagem pra gente aí, tá? Deixa também aquele like lá pra o canal fica cada dia melhor para vocês aí, tá? Vou trazer bastante novidade aí para vocês a cada semana aí, tá? Vamos brincar hoje de Battlefield, né? Ele na verdade foi lançado hoje, né? A partir da meia-noite de ontem, ele foi lançado, tá? Então vamos brincar aqui um pouco na parte de multiplayer, né? Vamos ver como é que tá aqui. Demora para carregar, tá, pessoal? Demora mesmo. Mas eu vou te falar que, poxa vida, hein, que jogão. Eu joguei um pouco ontem de madrugada, cara. Nossa, é um jogão maravilhoso, cara. Tá muito bom mesmo, o jogo tá maravilhoso, cara. Aí se as pessoas quiserem aí se inscrever aí, fica à vontade, tá, galera? Fica à vontade aí. E vocês se inscrevam aí, deixa o seu like aí pra gente aí, que a gente vai gostar muito, tá? Vamos ver aqui, o colega meu ali, ó, Soldado Curvelho, ele já tá com uma galerinha ali. Eu entrei na party dele, mas não tem como eu entrar na party dele, né? Então, vamos ver aqui. Vamos entrar aqui, ó, mesmo. Porque tem uns lá que tá travado, né? Então, eu vou lá pra Echo, né? A gente chama de Echo. Vamos lá pra Echo. Vamos brincar aqui um pouquinho. Vamos capturar essa bodega aqui. Né? Eu entrei acho que até com o personagem errado, cara. Porque essa arma aqui ela é até boa. Mas tem melhores, tá? Ah, já morri, eu não vi. Faz parte. Eu não sei jogar muito isso aqui, cara. Sei jogar muito não. A gente tenta jogar, mas é complicado. Os caras tomaram 3, a gente tá com 2. Então vamos ver aqui, vamos voltar pra cá mesmo. Vamos ver se dá pra entrar aqui. Deu pra entrar, vamos brincar aqui dentro. Eita, tá com lag esse. Ih, olha lá, ó. Legão, já tá com lag já, né? Battlefield. Qual que é o jogo, galera? Me fala, qual que é o jogo que não tem um lag? Sabe? Eu quero ver um jogo desse, cara. Eu até hoje eu não vi. Ah, agora deu uma melhoradinha e tal. Eu só tô olhando também, né? Eu vou sair fora antes que eu morra. Ih, vou morrer. Vamos sair correndo aqui, vamos ali pra D. Né? Cara, Delta, né? Chamado de Delta, parece. Joguei muito Battlefield 4, mas hoje eu não lembro muito não, tá, pessoal? Tô jogando isso aqui porque esse aqui é o jogo do ano, viu, cara? Isso aqui é o jogo do ano, cara. Eita, vou morrer, cara. Deixa eu colocar um negócio aqui pra não morrer. Atirando. Ah, bomba de novo. Os caras estão tacando bomba aí, ó. Vira aí que eu não enxergo. Meu, esse cara. Meu, não dá, sabe? Tem uns caras que você mete bala, o cara não morre, velho. É ridículo. Ah, me reviveram aqui, ó. O parceiro aí me reviveu. Matar esse. Cadê esse vagabundo? Matar ele na bomba. Mataram ele aí. Ah, então vamos. Bora, né? Vamos partiu. Eu tô de óculos, cara. E ainda por cima não consigo enxergar muito bem isso aqui não, cara. Vixe Maria. Ah, é brincadeira, cara.
Ah, mano, brincadeira. O cara também já tá no level 27, né, meu? Eu acho que eu tô no 7. Quer dizer, grande bosta, né, meu? Eu vou pegar. Não, vou pegar isso aqui mesmo. Olha, se soubesse que ia nascer aqui, eu nem vi, mano. Vou pegar de sniper. Bater. Ixi! Meu pai do céu, fui pro Beleléu. Mas é aí, galera. Se vocês quiserem aí, pode deixar recado aí, tá? Que a gente te responde. Se inscreva aí no canal aí. Tá que o canal tá começando agora, né? Mas a gente vê o que a gente tá fazendo aí, né? A gente tá vendo o que a gente pode fazer aí pra vocês, tá? Quem quiser ser parceiro aí, ó, pra fazer a parceria, fique à vontade, tá, pessoal? Fique à vontade aí, parceria. Fique à vontade que a gente tá a dispor aí, tá? Vamos ver aqui, tem uns caras ali, ó. Vou dar uma bomba ali pra ver se eu mato. Não matei, aquele safado, passou pela lateral ali. Ah, brincadeira, velho. Cara, eu sou ruim de mira. Vamos brincar de pistolinha. Ai, tomei uma facada, velho. Cara, eu sou ruim, cara. Puta que lá merda. Tem que aprender, né? É jogando que você aprende, né? Então vamos. Ah, pelo amor de Deus, vou trocar de. Ah, trocar aqui. Que ave Maria, que ridículo. Deixa eu pegar o suporte. Médico. Vamos pegar o médico aqui. Vou pegar o médico é top. Vendo? Ih, eu morri com a do. Ah, também tem um monte ali, né, meu? Aí você vê, o médico ele já é melhorzinho, né? Pelo menos eu acho, né? A gente vai pegando aqui, vai olhando cada personagem, as armas, pra poder ter uma noção, né? Qual que é a arma melhor, qual que é o personagem melhor pra você jogar, né? Entendeu? Eu acho que demora muito pra ele carregar, tá vendo? Ah, tô metendo é bomba em mim aqui. Ah, é muito cara, né, velho? Não tem muito cara assim, ó. Você pode até tentar matar um, mas o outro te leva. Galera, eu ia fazer live ao vivo hoje, tá? Só que nem eu falei pra Estamos vocês, quase né, lá, cara? mas o Eu inimigo tô está com a vantagem. vendo se eu consigo comprar um computador mais justificado aí, melhorzinho. Porque o meu computador é antigo e não tá mais aguentando, né? Aí os vídeos fica travando, o vídeo fica fazendo essas coisas, né? Perdemos o objetivo Um bravo. santo. Santos, é isso? Não sei, eu nem conheço o cara, velho. Eita, tomei um tiro. Então, eu tô vendo se eu consigo pegar alguma coisa aí, um computador pra poder fazer ao vivo aí. Aí fica bem melhor, tá? Mas infelizmente aí eu não sei quando eu vou conseguir comprar o computador. Então, eu por enquanto tô fazendo de outro jeito aí. Tá? Mas a gente dá um jeito aí. A minha. Ah, não.
Não, Ave Maria, velho. Não tem como deixar isso aqui automático, cara. Eu não gosto muito de batedor, mano. Pra mim é só no Destiny, cara. Na boa. Deixa eu dar uma olhada aqui se tem como colocar um batedor aqui. Deixa eu ver aqui, galera. Ai, ai, deixa eu ver. Não, não vai ter como não. Nosso Pô, eu dirigível dou uma está olhada indo. aí, porque. Ixi, dirigível já, mano. Não, deixa eu ver aqui. Tomamos o objetivo Daqui a pouco eu vou Eco. dar uma olhada aqui nas armas, nos perfis de cada personagem aí pra ver qual que é o melhor, né? Porque. Ficar jogando assim, do jeito que eu tô jogando, é meio complicado. Olha, tem uns caras que matam rápido. Tudo bem, o level do cara pode até ser alto. Mas não é pra. Ih, cara, tem um cara ali. Matei. Quase eu morro, né? O outro que me chamou aqui eu conheço. Eu não vi direito o nome, porque não dá, né? Mas aí, pessoal, se quiser inscrever no canal aí, manda mensagem pra gente aí, tá? Se inscreve aí, pessoal. Se gostar dos vídeos aí. Deixa o seu joinha também aí, tá? O joinha aí que vai ficar muito bom pra gente. A gente vai ficar cada dia mais feliz aí, tá? A gente, principalmente que a gente faz isso aqui, a gente faz por amor, galera. Pode ter certeza por isso. Ele não para de me chamar. Aí os caras parece que não vê, né, que eu tô online, né, que eu tô fazendo live, né? E se eu fechar aqui pelo programa que eu estou, não tem, cara, porque fecha a tela pra vocês aí, entendeu? Não é complicado, eu vou fechar. Ixi, tomei um tiro aqui. Eu vi o neguinho ali em cima, o neguinho ali em cima, o cara ali em cima, o cara ali em cima. Opa! Opa! Calma aí, meu irmão, calma aí, rapá! O cara aqui, ó. Ah, morri, mas também foi pro Beleléu, né? Então, pelo menos isso. A level dos caras 26. Aí os caras já tem outras armas, né? Aí os caras já tem umas coisas tipo Tomamos o objetivo Delta. bem melhor, né? Eu ainda tô, acho que num level 7, cara. Então, até chegar, você. Ixi, ixi! Até você ter uma arma melhorzinha, fica complicado, né? Ah, brincadeira, tanque, filha da mãe! Morri por causa do level 8, mas o cara tava no tanque, né? Aí fica complicado, né, meu? Você tá tirando. Eu vou entrar aqui, ó. Como é que a gente faz? Vamos ver como é que é aqui o dirigível. Cara, eu não enxergo muito de longe assim, não. Eu. É meio complicado. Não sei nem quem eu tô atirando. Tomamos o objetivo Alfa. Vejo uns carros passando aí, eu meto bala. Joga a bomba lá embaixo, meu amigo. Quem tá dirigindo aí? Oxi. Aí, morremos. Perdemos o objetivo Delta. Ah, o cara é brincadeira, viu, mano? Ah, vamos perder tudo, né, mano? Os cara é ruim Perdemos demais. o objetivo Eu Charlie. também sou, então. Faz parte. Ah, deixa eu lembrar aqui que tem uma parte que eu fico. Eu pego todo mundo que entra. Não, mas não Tomamos o é aqui objetivo não. Delta. Não é aqui não. Aqui é outro mapa. Ai, ai.
Cara, o gráfico desse jogo eu achei muito perfeito, cara. Não sei se vocês acharam também, mas, cara, eu achei muito top. Eita, tomei dois tiros aqui, ó. O cara vai vir em cima de mim, fica olhando. Na última bala matei o cara, velho. Porra, ainda bem. Ainda bem, cara. Ainda bem que eu matei na última bala. Eu sempre vejo essa kit sentinela, mas não sei onde tá. Não faço a mínima ideia, então. Faz parte. Vamos pra cima, vamos pro arrebento, vamos morrer logo, né? Eu não aguento ficar parado não, cara. Ah, brincou, velho. Ah, atirando no cara morto. Tô nem aí, atiro em todo mundo. Ah! O cara jogou a granada, né? Foi granada. É, eu tenho que ver uma arma aqui bem melhor, né? Eu ainda não. Apanhando ainda, né? Perdemos o objetivo Delta. Apanha. Ixi, eu entrei dentro do. É ruim ficar de lateral, porque eu só consigo ver a lateral. Eu gosto de ver a frente. Mas tá bom. Ó, o cara jogou granada. Eu vou descer e vou matar esse safado. Ou eu morro. Ah, não dá. É estranho, né? Porque quando você coloca a máscara, ele fica. Não dá pra mirar, mano. Você põe pra mirar e não mira. Isso eu acho errado. Mas. Fazer o quê, né? Eu acho errado, agora eles não acham. É. Olha eu fazendo besteira, ó. É passar pelo. Umas coisas erradas ali é complicado, morre mesmo. Vamos pegar também. Ajuda a pegar. Não me deu ponto. Caramba. Vamos lá pro Delta. Estamos perdendo. Tomei uma facada. Meu pai do céu, eu só morro na facada. Brincadeira isso, né, meu? É. Eu vou morrer na facada 2 minutos, mas tá bom, né? Faz parte. Cara, esses caras devem estar lá embaixo. Agora a gente tá tomando. Estranho, eu ajudo os caras a tomar, mas não me dá ponto. Sacanagem. Pura sacanagem. Tem uns pilantra aqui. Tomei. Tô tomando tiro. Sai. Ah, brincadeira, velho. Ah, tá bom, né? Vamos dar aqui, vamos correr aqui.
Ah, foi onde o cara tá. É, pessoal, aqui é meio complicado, Objetivo viu? Eu Alfa. não sei jogar direito mesmo. Morre mesmo, velho. Fazer o quê, né? Faz parte. O cara tá no meio do tiroteio, ó. Brincadeira. Aff, mano. Quem me matou? O cara deitou. Me matou. Ah, meu pai do céu. Estamos perdendo. Estamos perdendo, né? Nós vamos perder legal mesmo. Fazer o quê? Pra cima aqui. Subir, vamos subir, vamos subir. Ixi. Quantos caras tinha ali, velho? Mas acho que eu matei um ali não, né? Acho que não. Derrota. Ah, valeu, pessoal. Isso aí, daqui a pouco eu volto aí. Vou colocar o pessoal junto comigo aqui, daqui a pouco eu volto aí, beleza, pessoal? Valeu, falou! E não se esquece de inscrever aí, tá, pessoal? Vocês que gostaram do canal aí, se inscreve aí, deixa o seu like pra gente, tá? Quiser fazer parceria também, é só entrar em contato aí embaixo da descrição do vídeo aí, tem como é que vocês entram em contato com a gente, tá ok? Até mais, valeu, meus jovens!